Mix Rações, a loja que alimenta seus animais. Temos rações para cães, gatos, pássaros e aves. Acessórios para o seu animal. Aceitamos todos os cartões e parcelamos suas compras. Mix Rações, telefone 99662-1735. Jornalismo, jornalismo. Princesa do Vale. Avenida Senador João Câmara, aqui nesse trecho, está sendo executada uma obra por parte da Companhia de Águas e Esgotos do Rio Grande do Norte, Caerne. Eu estou ao lado do diretor da regional da Caerne, aqui na cidade de Açu, Padua Cossino, que explica qual a verdadeira finalidade desta obra nesse trecho da Avenida Senador João Câmara. Nós estamos aqui para pedir a compreensão dos habitantes aqui, que é praticamente todo o comércio, as pessoas frequentam aqui o comércio, no sentido de dizer que nós estamos fazendo um benefício aqui para a cidade do Açu, que é exatamente retirando o final das redes de cimento amianto que ainda existe aqui na cidade. Isso aqui é a conclusão de uma obra que começou praticamente 2 anos atrás e que agora nós estamos finalizando. Finalizando no sentido de retirar o restante das redes de cimento amianto que existe aqui nesse trecho. Então pedimos a compreensão dos usuários dessa avenida e dizer que nós estamos, como todos veem aqui, fazendo a obra e já executando a repavimentação para que os transtornos sejam diminuídos aqui para as pessoas que vêm aqui ao comércio na Avenida Senador João Câmara. Qual é o prazo de conclusão da mesma? Olha, essa obra se estende por no máximo 15 dias. Se tudo ocorrer bem, se Deus quiser, dentro de 15 dias nós vamos estar com as redes já substituídas, certo? E a pavimentação já em perfeito estado de ser trafegada. O trecho que existe ainda de com redes de cimentamento é só esse aqui da avenida e ali na Praça do Rosário. Não é exatamente esses dois trechos que estão faltando que nós vamos realizar a substituição e concluir toda a substituição de rede de cimentamento existente na cidade de Açu. A princípio, nos passaram a informação de que o pessoal vai trabalhar também no período da noite. O senhor nos confirma essa informação? Sim, Jarbas, porque aqui essa avenida, como se sabe, caso chova, é um rio forte. E isso pode trazer, se tiver algum trecho aberto, pode trazer diversos transtornos caso chova. Então, para garantir ou evitar esse tipo de transtorno, nós vamos, o trecho que vai ser aberto durante o dia, o pessoal da obra vai ficar trabalhando até que feche ele totalmente e, se for preciso, entrar pela noite para ser concluído esse serviço.